Como fomos informados, uma criatura está se aproximando. Algo que a gente já imaginava no episódio anterior. A seca também já se alastrou um pouco mais. Os nossos lagos, pântanos e rios já estão menores. E se a seca prolongar um pouco mais, talvez a gente até perca estes locais. Então temos que torcer para começar a chover novamente. Eu já me adiantei também e já a pedidos de vocês aqui do nosso acionista e dos nossos cientistas, nós temos então um grupo de monolofossauros que de repente, sei lá, podem nos auxiliar na proteção aqui do safari e também um caixa. E também foi escolhido um grupo de Dimetrodon mais pra gente ter aquela variação mesmo. Obrigado pelos comentários. E a gente tá tendo uma batalha aqui, peraí. O Batman tá lutando aqui, ó. Nossa, derrubou um estegossauro. E Batman, qual é? E agora o Carnotauro também já está caçando aqui um camarasauro. Mordeu na perna aqui do coitado, que estava dentro do pântano. Não sei por que ele veio se aventurar pra cá. E o Carnotauro já passou ali a mordida. Saiu correndo lá pra cima, ok. Nós temos ainda alguns paquinossauros por aqui. Lembrando que o Concavenator, que morava nessa região, acabou sendo eliminado. E o Carnotauro, do nada, ele foi lá, mordeu o Camara. E agora ele veio correndo aqui pra dentro do pântano. Sem mais nem menos. Até assustou aqui o Nasuto, que tava dormindo. Tem alguns outros galimimos aqui andando pra lá e pra cá. Nem se importaram com a presença do carnívoro. O Velociraptor aqui foi expulso por um Nasuto. E o parque, por enquanto, ele tá tranquilo. Mal sabem que irá chegar o Predador Supremo. Falando em predador, em predar, nós temos aqui um Galimimus que já foi capturado também agora aqui. Então a gente perdeu já um Estegossauro e um Galimimus e temos um Camarasauro ferido. Tá recuperando aqui agora. Então beleza, pelo menos tá recuperando. E olha só como é que tá essa região aqui, ó. Daqui a pouco tudo isso aqui vira um deserto. Nós temos um Nodossauro Tatu que tá com sangramento e eu acho que ele vai cair aqui agora mesmo. Ah, velho, ele tá machucadaço. Ih, tá morrendo, já era. De fato, o Tatu aqui se foi. Nós temos o escavador aqui que foi pego. Morreu de fome. O cara morreu de fome. O que que ele tava fazendo aqui no meio do grande lago? Tá a carcaça dele aqui agora. Nós temos, deixa eu ver, uma caçada. Mal chegou o Dimetrodon e já foi recepcionado pelos Velociraptores, mas deu ali uma mordida. Ó, ó a briga, galera. Ó a treta que a gente tá tendo aqui. Vai, Dimetrodon, dá um ataque nele. Pelo menos mais um. Só pra ele sair correndo. Ó, 82. Boa, garoto. 65. Será que ele corre agora? De fato, acho que correu. Boa. É isso aí. Dá algumas mordidas nesse Velociraptor e bota pra correr. Só torcer pra não chegar outro Velociraptor e querer capturá-lo, né? E o Batman novamente aqui está lutando, dessa vez contra o Nasuto. Eu acho que o Nasuto foi chegar na carcaça dele e ele não gostou. Deu ali uma mordida, 53%. O Batman que tá com 100% ainda, não tomou nenhum hit. E eu não sei se ele tomou um hit do Estegossauro. De repente, se tomou foi só um. E vai eliminar, nossa, vai eliminar o Nasuto. 5%. Deu uma cabeçada, 84%. Nossa, muito forte o Majunga, que é isso? E botou pra correr. Pelo menos saiu com vida. Saiu ali, daquele jeito. 7%. Mas conseguiu sair. Pelo menos isso. Tá chegando aqui agora o grupo de monolofossauros. Inclusive tem um mono correndo aqui, ó. E eu acho que esse aqui será o chamado Bank. Que, de repente, futuramente se torne um líder. O líder tá aqui do lado, ó. Ó que bonitinho os monolofossauros. É isso aí, podem patrulhar aí, só por favor não fiquem caçando toda hora. Eu espero que não. Enquanto isso, os Dimetrodons estão chegando aqui. O Velociraptor está descansando e o outro também, depois desse embate, dessa batalha que aconteceu. Tem o Estegossauro que ainda está andando para lá e para cá. Nós temos o Aladar que está por aqui. Opa, mais uma batalha, só que dessa vez Nasuto versus Nasuto. Uma batalha pela liderança, de fato, pela liderança aqui, a dominância do vale, pelo menos da área central dela. Nós temos aqui o Nodossauro sendo capturado pela Samantha, que tá caçando todo mundo que tá aqui no deserto do meteoro. Mais um aqui que vai cair.
O Tatu já faleceu, tá caído ali, ó. E enquanto isso ele tá caçando, né? Nem tem por que fazer isso. Estão se enfrentando ali, derrubou. Mas agora, como a gente vai ter o ataque, né? Possivelmente de um predador sinistro, a gente vai precisar dos carnívoros para defender. Geralmente os herbívoros tendem a ser levemente mais fracos e olha... Caraca, eu achei que o Quetzal ia atacar. Ele se posicionou ali, eu achei que ia rolar uma mordida, uma bicada. E falando em mordida, tomou mais uma aqui esse Velociraptor, que tá tentando caçar agora outro Dimetrodon. Tomou gratuitamente ali a mordida. O outro tá correndo ali. Tô se encarando. Nossa, é uma mordida meio feroz. 50%, saúde baixa. 49%, eliminou. O Velociraptor foi eliminado pelo Dimetrodon, que saiu correndo depois de deixar o Velociraptor perdendo vida aqui, ó. 48% agora. E o que que é isso aqui? O Dimetrodon ia andar... O Dimetrodon vai caçar o Estegossauro? Tá indo atrás dele. Vai dar aquela mordida? Ou será que ele tá indo aqui, ó, no alimentador? Ah, tá indo no alimentador, beleza. Ó, chegou o Velociraptor atrás. Ó, passando do lado ali, ó. Se escondendo do Velociraptor. E bom, nós temos também o Caixa, né, que tá aqui dentro. Já vou colocar o Caixa... Eu vou colocar ele bem aqui, ó. Já tá se formando... Nem é mais paraíso essa região, né, porque não tem dinossauro nenhum mais. Mas já tá se formando uma outra parte da ilha aqui em cima. Que é bem interessante, já com a seca, né, acaba criando mais alguns locaizinhos diferentes. E possivelmente a gente tem até algumas mini ilhas aqui no meio, nos próximos episódios, se continuar, né, claro, sem chover. E olha quem está aqui, o Nasuto 04. Tá cruzando aqui atrás. E tá o outro Nasuto aqui ainda recuperando, 61%. E o Batman novamente entrou em confronto com outro Nasuto. Ih, rapaz, será que esse aqui ele vai eliminar? Já devorou completamente a carcaça do Estego. E eliminou uma mordida. Nossa, deu uma mordida e eliminou esse Nasuto. Ó, temos mais uma batalha, mas eu só quero mostrar aqui o nosso querido Caixa chegando. Outra batalha, nossa, bem baixo, aliás. Tiranossauro Rex decidiu caçar o Gigantoraptor. Lembra que no episódio anterior eu achei até que ele, sei lá, eles iriam caçar os Dreadnoughts, mas não. Tomou ali a mordida. 26%, 27% na verdade. Beleza. Nossa, mas tá lutando bem até. 75%. E a gente tá tendo mais batalha. Eu vi que a Samantha tá lutando contra um Velociraptor. Aqui, ó. Olha só. Quanta batalha a gente tá tendo agora. 46%. É que tinha bastante Velociraptor na ilha, né? Então eles estão meio que se espalhando. E aí acabam lutando contra todo mundo. E aqui o Gigantoraptor conseguiu escapar. Ele tá com um dente danificado. E tá com 33%. Mas eu acho que ele consegue se recuperar aqui, ó. 34%. De fato conseguiu. E onde é que tá o Tiranossauro Rex? Tá no meio do mato? Tá de fato no meio do mato aqui, ó. Escondidão, ó. Tem até outro aqui chegando. Vai incomodar o Tiranossauro Rex, sai daí, deixa o Kakashi. Aqui nós temos o nosso Caixa, o Red. Bem bonito, aliás. Olha essa tonalidade de pele. Muito lindo, vermelho, meio escuro. Maneiríssimo. Faz parte aqui do vulcão, né? Eu acho que combinou bastante. E olha a população de dinossauros que a gente tem aqui na ilha. E pensar que talvez com a presença do Predador Supremo, ele acabe eliminando a maior parte. E aqui a gente já tem alguns Dimetrodons que faleceram. Coitados. Também, né, chegaram num lugar meio estranho. Eu coloquei eles também perto dos Velociraptores, né? Coitados. Bom, os Velociraptores estão mais ou menos aqui no território dos Dimetro. Mas a maioria tá mais pra cima. E a Aline ainda tá aqui. Como é possível isso? Ainda não foi caçada. Tá chegando um Stego aqui que provavelmente vai lutar já contra estes Velociraptores. A gente já presenciou, inclusive, uma batalha de Stegossauro contra Velociraptores, assim também como Para, que infelizmente acabou, né, resultando no falecimento lá. Chegou aqui o Dimetrodon correndo, gritando, eu não sei pra quem, né, porque não tem ninguém aqui, além das carcaças dos Dimetrodons. E olha o tamanho disso aqui. Olha a seca que atingiu essa região.
Sobrou nada, quase. Será que tem comida pra eles? Deixa eu ver. Eu acho que estão com fome. Tá descendo aqui, ó. Mas eu não sei exatamente o que eles comem. Eu não lembro. Eu acho que eles comem carne, né? Se eu não me engano. Acho que essa é a dieta deles. É carnívoro. Então eles podem se alimentar, de repente, daquele alimentador que tem aqui em cima. Ou de alguma carcaça. E a Samantha novamente lutando contra um Velociraptor. O mesmo Velociraptor. Eu acho que é a Delta, até. Ali, ó. Pulou. Deu ali um grito. 52%. E 86%. Qual é a Samantha? Vai conseguir eliminá-lo? Será? 24%? Aqui o Velociraptor que é um líder, né? E mais uma batalha novamente. Dimetrodon versus Velociraptor. Será que o Dimetrodon aqui vai cair? É provável, porque os outros já caíram. Inclusive, as carcaças já foram devoradas. 41%. O Kakashi versus Red? Ih, rapaz, olha a batalha que a gente tem aqui, ó. Karcha versus Tiranossauro Rex. Deu aqui uma mordida. 79%. 76%. Tá meio acirrada a coisa. 58%, 52%. E botou pra correr. Mas a disputa em si foi muito parelha, pelo que deu pra ver. E mais uma vez, nós temos aqui... Nossa, caçada. A Blue acabou de capturar um Dimetrodon. Tá solitário aqui. Com saúde baixa. Inclusive, eu acho que já tá falecendo, coitado. Eu não achei que os Velociraptors iam ficar por aqui, ó. Eu achei até que eles iam descer, porque a maioria desceu. Tinha bem mais Velociraptor. E agora tem dois aqui. Um morto, inclusive. Não, se bem que a maioria tá aqui ainda, né? O território deles, inclusive, é aqui em cima. Mas sei lá, né? Eu achei que eles não iam capturar já diretamente os Dimetrodons. E eu achei um lugar tão bonitinho aqui que ficou... Só que, infelizmente, é um lugar mortal. Bonito, porém mortal. O negócio aqui tá começando a ficar muito tenso. Já perdemos diversos dinossauros agora. Isso que nem chegou ainda o Predador Supremo. Nossa, coitado. Vai ser pego aqui. Nem teve chance. Já tomou a mordida. Não conseguiu escapar. E o Davi talvez caia. Mas tá com 100%, vamos ver. Ele tá feliz ainda, ó. Nem sentiu. Nem sentiu a mordida. Tancou. O cara é monstro, velho. Perdemos aqui um Monolophosaurus para o Batman. Ou não, na verdade não foi para o Batman. Quem que é GGN? Quem que seria GGN? Aqui tá tendo Nasuto versus Nasuto. Mas quem que seria GGN? Eu não lembro. Ah, tá. O Gigantoraptor. Beleza. Nossa, teve uma batalha... Pô, é interessante, hein? Gigantoraptor versus Monolophosaurus. Mas provavelmente tomou uma patada e faleceu. Eu acho que foi isso que aconteceu. E bom, a gente vai ficando por aqui então. Espero que vocês tenham gostado, se divertido. Não se esqueça aí de deixar o seu likezão e, claro, ativar o sininho para receber as notificações dos próximos vídeos. Temos o Tiranossauro Rex adentrando aqui no território dos Velociraptors e que anteriormente também era dos Dimetrodons. E agora já era, né? Acabou pra eles, coitado. Mas é isso aí, comentem aí quais dinossauros vocês querem ver aqui no Vale Encantado e também quais criaturas a gente pode colocar para combater o monstro que irá surgir. Beleza? Valeu a todos, até mais e tchau. Fui.